Café Vogue. E hoje eu tô num salgadinho, mas olhem que salgadinho, gente. É uma torrada. Como é que vocês chamam essa torrada aqui? Gratinada. Gratinada, porque ela tem esse queijinho ainda em cima, uma dose extra de queijo. Sim, ela, eu acho que umas duas fatias de queijo, não sei, mas ela vai coberta de queijo e vai pro forno pra gratinar. Ele fica muito bom. Ela dá um sabor muito especial, né? Ela é verdadeira torrada especial quase, mas é a gratinada que vocês podem fazer. E ela tem orégano em cima. Tem orégano. Também. Vocês podem fazer em ela com ovo. Né? Não, não vamos ensinar. As pessoas sentem como. Ah, é verdade. Não vou ensinar todas as opções, é verdade. É. Quem quiser a torrada gratinada maravilhosa tem que comer no Café Vogue. Tem que comer aqui, exatamente. Até porque eu vou te dizer, a gente não consegue fazer igual. Não, muita gente diz que tenta fazer as coisas que comer aqui e não sai igual. Não consegue. Não sai porque, sei lá, acho que as pessoas que fazem têm isso ao seu jeitinho, as temperaturas de fornos, enfim, as coisas têm. Imagina quanto pão de sanduíche tu testou. Pra ser tão gostoso, pra nesses anos todos de Café Vogue. 15 anos de Café Vogue, é, né? É muito tempo, já, né, já temos um know-how pra fazer as coisas claro, então não adianta querer copiar. Tem que vir comer aqui. E tu, Neiva, né, vamos bom, de quê? Eu hoje, olha aqui, ó. Eu estou com uma tortelete, quiche, como vocês quiserem, sem glúten, sem lactose. De frango com tomates secos. A gente aquece assim na embalagem pra quem é celíaco. Ah, na embalagem? Sim, essa embalagem é própria, feita, né, por essa nutricionista, que é especialista nisso, só em produtos diet, sem lactose, é a única que entende, ela só faz esse tipo de coisa, especializada nisso, porque, por exemplo, pro celíaco, a gente não pode tirar da embalagem. Claro. Se não for celíaco, que é o meu caso, entende? Eu simplesmente gosto de comer coisas sem glúten, gosto de comer coisas sem lactose. Não é que eu não coma coisas normais, assim, de glúten e coisa, mas eu prefiro. Eu adoro comer. Eu acho leve, saborosa. Não, e o Café Vogue tem um cuidado todo especial com isso, é super importante. Super importante, porque quem é celíaco mesmo, né, gente, sabe o quanto é perigoso uma contaminação de glúten. Então, é verdade. A gente cuida muito disso. E pra acompanhar? É deliciosa. A tua é de frango e? Tomate seco. Gente, é muito deliciosa, muito boa mesmo. Ela tem sabor, ela não é aquela coisa assim, ó. Ai, produtos especiais não tem sabor. Tem. É saborosa, é bem feita, é deliciosa. Né? Vale a pena. Tudo que tem aqui no Café Vogue tem sabor. Tem Vamos sabor. Combinar, não é, Neiva? E pra acompanhar, com o quê? Eu estou tomando um cappuccino, mini cappuccino, mini, tá? Copinho pequeno, mini cappuccino com Nutella, tá? A Nutella? Com Nutella. É claro que eu botei leite sem lactose, né? Mas eu não sei a garantia da Nutella. Pra dizer a verdade, eu nunca li se a Nutella tem ou não lactose. Eu coloquei porque eu não tenho problema, sim, né? Então eu coloquei. O leite, sim, o leite eu gosto sem lactose, entende? E aí, é claro que é uma questão assim, se alguém tiver um interesse, alguma coisa, não posso com lactose, a gente vai ler, vai ver, né? Até foi uma boa quando eu falei nisso que eu lembrei de pesquisar. Claro. Né, de ver como é que é a Nutella. Acredito que tem a lactose. Mas, né? E ele é quente. Ele é quente. E é maravilhoso, né? Uma Nutella é maravilhosa, né? Não, Nutella não tem nada que mata, não é, né? Vale a pena. Muito gostoso. E tem o grande e tem o pequeno. Esse é o mini que a gente chama. Porque ele é tão docinho, ele é tão forte, porque tem tudo isso aqui de Nutella, né? Que, sabe, digamos assim, ó, o pequeno, o mini, esse que a gente chama, pra é mim, o suficiente. É o suficiente. Exatamente. Neiva, e essa torrada aqui, ela praticamente é uma janta, não é? Essa torrada é o lanche mesmo de quem tá com fome. Sim, mas que depois ou pra, você fica ou que não almoçou, ou que já vai comer um lanche mais definitivo. Eu, pra mim, já vai ser minha janta. É. Eu canso de fazer ela também pra mim, assim, bota um ovo, por exemplo, se eu quiser, se é uma coisa reforçada e... Claro. E tá pronto. Pois é, essa e outras delícias, muitas outras delícias, você encontra aqui no Café Vogue, no Shopping Total, no segundo piso, do lado contrário da Praça de Alimentação. Da Mãe de Carmen. Isso, quero ver. Viu como ela aprendeu direitinho? E no prédio Bela Shopping, no terceiro andar...
Não é? Lá no terceiro piso. Eu, e olhem só como ela tá dando uma de Carmen mesmo, porque eu cheguei e ela já tinha comido. Ai, hoje o que, tu comeu antes? Uma fatia de bolo. Bolo de laranja caseirinho que a gente faz aqui. Não, um bolinho caseirinho daqui é uma delícia. É uma delícia aquele bolinho. Eu não aguentei, tomei um expressinho com uma fatiazinha de bolo, porque eu cheguei com muita fome. Viram como ela tá ficando com Milona? Tem dias que a gente quero só ver se tu vai até o fim com essa. Semana que vem tem mais Café Vogue pra vocês. Mas venham aqui antes experimentar todas essas delícias, porque aqui o Café Vogue funciona em horário de shopping, não tem coisa melhor. Das 10 da manhã às 10 da noite. E sempre, ó, com coisas fresquinhas e novinhas. Até!